E estamos de volta com mais Rome 2 Total War. Vamos lá, terminamos aqui de conquistar essa região. Eu ia recrutar uma dignatária, não ia? Para manter essas terras aqui sob controle, se eu não me engano. Ou essas terras aqui, deixa eu ver. Eu vou recrutar ela bem aqui, a dignatária. Esse cara tem o que de bônus? Upkeep? Não. Essa mulher aqui é melhor. Ordem pública. Pronto. Senhorita Lyra. Ela aumenta as taxas enquanto ajuda a proteger contra agentes autoritários baseado em cunning. Mas eu só quero ela para ajudar na ordem pública só. Já tá subindo aqui, ó. Já tá subindo a ordem pública aqui. Dignatário dá mais 6. Ótimo. Quando essa ordem pública tiver alta, eu vou vir para cá, pra Bucara. E eu vou melhorar a ordem pública desse lugar. Nunca vai revoltar. Os outros lugares aqui estão em risco de serem tomados. Olha os persas aqui. Eles estão tomando todos os territórios que os meus aliados estão conquistando aqui. Tem exército aqui, tem exército aqui, tem exército aqui, tem exército aqui. Eu acho que meus aliados vão destruir os persas. Mas eu preciso que eles se esforcem um pouco para poder quebrar. Eu vou mirar ali para cima, vamos ver. Eu vou deixar os aliados perderem uma terra ou outra. Porque aí eu reconquisto, né? Eu posso pegar essa região pra mim. Carmânia. Essa região aqui eu posso descer. Os persas ou vão ter que voltar pra defender Catompilo, que é a cidade. Ou eles vão perder a cidade também. Vamos passar o turno. Deixa eu ver a aba política. Deixa eu ver como é que tá aqui. Parece que eu tô ganhando. Eu tô ganhando pontos aqui com os nobres aqui. Deixa eu ver. Será que eu deveria mandar essa mulher aqui numa missão diplomática? Eu vou mandar ela pra Pártia. Talvez eu tenha que destruir os partas, mas eu quero ficar tranquilo com eles até eu destruir os persas. Vou mandar ela para fazer diplomacia, vai lá. Deixa eu ver. Vou pegar isso aqui. Beleza, essa mulher vai lá me ajudar. Vamos passar. Nós vamos destruir Raga e Hecatompylos. E essa vai ser uma província militar. Na minha opinião, é a melhor escolha que a gente pode fazer. Depois eu tenho que desfazer os prédios na região de Súzia. Pra poder fa. Ei, olha o que o cara tá fazendo! Desgraçado. Eu acho que eu consigo defender aquela cidade de um exército. Caramba, meu diplomata foi ferido! Filho da mãe, cara! Meu diplomata foi ferido. Desgraçado, cara. Intriga política aqui. Como é que você pode fazer isso, velho? Ele tem 14% da influência, duas regiões. Eu vou precisar manter minha cultura dominante na província. Pra esse cara não ficar fazendo merda. Deixa eu ver. Organizar jogos. Casamento político. Ah! Eu casei ela com o cara. Beleza. Perfeito! Perfeito! Eu acabei de casar a minha filha com o meu rival. Eu espero que isso resolva o problema. Eu espero que isso resolva o nosso problema de diplomacia aqui, né? Vai embora. Eu espero que isso seja o suficiente para resolver. Vamos capturar Raga. É nossa. Tem pouquinho. Eu não vou nem lutar aqui, vai. Resolve aqui. Eu vou lutar em Hecatompilo. Talvez eu precise fazer um cerco que vai demorar um pouquinho. At your command. Deixa eu ver. Aqui tem um ferreiro. Eu não vou fazer nada agora. Por enquanto, eu não vou fazer absolutamente nada. Olha isso aqui. Esse cara é fraco. Esse cara não consegue tomar a cidade de Prada. Deixa eu ver. Deixa eu vir aqui sabotar esse cara aqui.
os suprimentos dele aqui. Se funcionar, ele tá ferrado. Ah, droga. Ai, meu agente foi exposto, cara. Mas ela upou de nível. Isso é engraçado. Ela falhou. Eu acho que eu tenho que ficar de olho em quanto tempo ela vai ficar compromised, né? Eu tenho que ficar de olho. Quanto tempo essa agente vai ficar exposta? Deixa eu ver. Eu posso roubar um agente inimigo. Eu posso queimar munição. Olha. Ela dá menos 10 de ordem pública na província dos outros. Coordinator é legal, mas peraí. Eu tenho coisas que eu quero pegar. Deixa eu ver. Eu vou pegar isso aqui. Que aumenta a pesquisa enquanto eu tô no território inimigo depois. E só que diminui o movimento que eu tenho. Não tem problema. Vamos vir aqui. Cadê os prédios que eu era pra ter construído aqui? Falta um dinheirinho aqui. Só no próximo turno que eu vou poder fazer ou comércio de escravo, ou uma biblioteca. Eu quero ganhar dinheiro de comércio. Vai ter que ser... Não, agricultura não. Slave trader não. Eu vou ter que fazer... Grain market, mercado de grãos. Bom, vamos lá. Será que dá pra tomar Hecatompilo agora? Ou vai ter um exército... Ah, tem um exército fraquinho. Vamos lá. Nossa, a cidade tá muito fraca, bicho. Tem uma escada aqui. O Gallery é um escudo sem armadura. Será que eu deveria esperar por escadinhas? Acho que eu vou atacar logo agora, né? Eu já começo com uma escadinha, pô. Não vai ser... Esse assentamento tem muralha? Daqui a 3 turnos a gente vai poder invadir a força total. Será que eu deveria esperar mais um turno? Eu vou invadir agora, vamos lá. A gente já tem uma escada, se eu não me engano. Ah lá, já começa com 4 escadinhas aqui. Eu não me liguei, eu não tava ligado. Então tá, eu acho que o elefante pode servir pra bater na parede, né? Eu acho que dá pra usar o elefante pra bater no portão. Eu vou mandar os meus human. Os nossos human vão pra escada. Vão pra muralha aqui. Eu não sei se eu consigo invadir por aqui. Será que consigo invadir por aqui? Acho que eu vou botar 2 de um lado, 2 de outro. Vamos fazer o seguinte: 2 pra cá. E 2 pra cá. Cavalo em cerco é bem difícil de usar. Não vai ser fácil de usar os pocotós, vai ser bem difícil. Eu acho que eu vou vir com os slingers bem aqui pro meio. Vamos vir pra cá. Esses caras aqui vão vir pra cá junto pra subir. Esses pikemen vão vir pela frente. Não tem muito o que fazer.
your command. We await your command. Understood. Tiro fire at will dos peltastas. Acho que tá bom. Vamos lá. Slingers! Come to battle. Sobe aqui. Enemy reinforcements approaching. Devagar. Ah, reforça os inimigos aqui? Citizen Cavalry! Engage! Vamos lá, cavalaria, acaba com eles. What are your orders? Ele infantry ready! Pikes ready! Commander! Battle group ready and awaiting orders! By your command! Pegamos o cara aqui e acabou. Esse cara aqui já era. A cavalaria média dele vai morrer. Nossos slingers estão atirando lá dentro, né? Deixa eu ver como é que tá a dogfight aqui. O quê? Já matamos um general inimigo aqui? Boa, charge aqui. Caramba, a gente já matou um general inimigo. Engraçado. Our general is under attack. Eu acabei de mandar o general. Orders, my lord. Ah, o elefante. Ah, olha que interessante. Vamos vir aqui. Follow me, riders advance. Vamos vir aqui com o elefante que ele pode tacar fogo no portão. O Rome 2 tem uma mecânica que é muito legal, que a gente pode queimar o portão, né? Boa, matamos o general inimigo aqui. Vamos vir pra cá com os nossos pocotós. Vamos ver se a gente queima o portão com os elefantinhos, né? Jogando fogo no portão ali pra entrar. Esses mob... Nossa, os slingers estão acabando com os caras aqui, ó. Ei, elefante ficou em berserk. Aí fudeu. Aí não, elefante. Aí não, elefante. Aí não, elefante. Tchau. Kill the elephants. O fogo deixou o elefante berserk, galera. Olha isso. Caralho. Eu tive que matar. Eles mataram 20. Os elefantes mataram 20 human aqui. Caralho, elefantinho. Porra, elefantinho. Tá de sacanagem, elefantinho. Vamos tacar fogo ali. Eu achei que o elefante não fosse dar trabalho, cara. Acabei de perder meus elefantinhos, galera. Pode subir aqui ou não? Ah, pode subir, vai lá. Sobe, doido. Aê. We are at your command. Slingers! Será que tá atacando fogo aqui ou não tá? 5% só. Caramba. Recua. Não vale a pena tentar atacar fogo, não, no portão. Dá merda. Vale mais a pena capturar o portão do que tentar atacar fogo. Morre todo mundo. Ô, filha da puta. Por que que esse cara não tá subindo aqui? Por que que esse cara não tá subindo aqui, galera? Opa, travadinha. Parece que toda hora em meu PC são inimigos mortais, né? Eu vou descer, eu vou conquistar a praça central, é a melhor coisa. Ah, esse cara tá conseguindo agora, ó.
Deixa eu vir aqui. Vem você pra cá. Esse cara aqui eu vou usar pra fechar a rua. Esse cara aqui vai ser o tranca-rua. Cacete, bicho. Tá cheio de maluco atirando aqui. Boa, consegui impedir os caras aqui. Ei, o general deles tá aqui, é? O general dos caras tá aqui. Mano, nossos pikemen estão fazendo o possível. Abriu o portão? Não acredito. Ah, não abriu o portão não, ó. Tá bugado, ó. Não abriu, não. Eu vou ter que sair daqui, cara. Sai daqui. Esses caras brigando aqui vão acabar morrendo. Tem que ciclar eles. Peltastas, vem pra cá. Rápido. The men are wavering. O portão não abre, bicho. Deixa eu ver. Não abre, não tem nem como entrar. Vamos vir aqui capturar o portão. Os caras fugiram da gente aqui. Vamos usar os peltastas aqui. Aqui parece que é nosso, né? A gente perdeu uma unidade de rio, mas tá tudo bem. Quando eu capturar esse portão aqui... O portão é meu ou não? Já, já. Esses caras vão ficar lutando pra dominar o portão. Será que os peltastas conseguem atirar aqui? Conseguem. Vamos ver. Eu só preciso disso. O portão nunca é nosso, cara. Vamos ver os peltastas aqui. Os lanceiros deles são tão fortes que eu não vou arriscar. Eu prefiro ficar atacando lança aqui. Olha lá, mano. Os peltastas estão matando tudo. Morreu. Morreu tudo, galera. Conseguimos matar o general. Caramba! Foi uma close victory. Eu tive que matar os elefantes e eu tive que perder uma unidade de human. Mas foi uma boa luta. Eu lutei mal essa luta. Eu devia ter lutado ela melhor. Eu tô enferrujado em Rome 2. Senão eu teria lutado esse cerco bem melhor.
A gente não quebrou o portão, não capturou o portão. Foi isso que fez a batalha demorar. Aê! O elefantinho... Acho que eu não vou mais recrutar elefantinho, tá? O elefantinho era tão caro que eu acho que recrutar um elefantinho de novo vai ser desperdício. Vamos pegar mais um human. Talvez mais um slinger. Pra compensar a falta do elefantinho, né? Aqui tem elefantinho, não preciso... Vamos fazer um mercado aqui? Não, aqui não, né? Comércio não. Isso aqui melhora a armadura, mas é indústria. Depois eu vejo o que eu vou fazer aqui. We hunger for battle. Hecatompilo é nossa, né? Hecatompilo é uma província de Pocotós e de indústria. Animal breeder. Dá pra recrutar horse skirmisher. Mas depois eu vejo isso. Aqui, se eu for atacado aqui, eu vou defender a cidade do meu jeito, né? Eu vou dar uma surra. Eu tenho tropas pra defender essa cidade aqui. Deixa eu ver se dá pra fazer diplomacia. Ali em cima eu acho que dá. Welcome, friend. Não tem como. Let us conclude our business with good haste. O cara não tem nada. Enjoy the pleasures of this house. Ele não tem nada contra mim. Por que que ele não consegue fazer... Eu vou ter que matar esse cara aqui? Come, my friend. Speak. We are men of words. And so serve our peoples with honor. Ninguém vai querer fazer acordo comigo. Eu vou ter que matar esses Drangiana aqui. Vou ter que matar esses caras aqui. Vou ter que destruir a Pérsia. Vamos ver. Depois eu vou descer aqui com esse exército. Essa cidade de Ban não vai ser possível capturar. Gora, as outras cidades aqui de baixo vão ser bem difíceis de capturar. Eu tenho que ter uma província daqui que tá com meu aliado. Tem que ter a província da Pártia. Vamos ver. Vamos ver. Vamos se recuperar aqui e vamos ver no que vai dar. Armadura para os cavalinhos seria uma boa, mas eu vou pegar só para esse cara aqui. Pronto. Para ele e para o general. Perfeito, vamos passar o turno. Os persas estão muito ocupados. Eita. O cara ganhou notoriedade. Os mares foram acalmados por um tempo. Se tivermos que fazer negócio e mandar navios de guerra contra nossos inimigos, precisamos recuperar o favor de Poseidon. Caramba, sacrifique um boi. Pronto. Sacrifique um boi pra Poseidon. Poseidon. Desfaz isso aqui. A cidade vai virar uma city. Isso aqui vai virar um estábulo pra poder fazer uns cavalinhos bons. E pra eu poder ter meus próprios elefantinhos, né? Pra eu poder ter meus próprios gordinhos. Aqui é deserto. Marchar por aqui perde vida. Esse cara vai me atacar? Ah, ele recrutou elefante. Eu tô fudido. Eu tô ferrado, mano. Esse cara vai me atacar. Ele fez aquilo que eu já esperava que ele ia fazer. Que é recrutar... recrutar gente pra atacar. Eu tenho Pikeman, Citizen Cavalry, Mob, Easter Slinger. Cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cara. Esse cara tá fraco. A cavalaria dele é forte, mas o general tá fraco. Vem, doido. Vem. Se você vier, a gente vai ver quem é melhor aqui. Vamos vir direto pra cá. Aqui é deserto. Caramba. Difícil de andar nesse terreno aqui. É difícil andar nesse terreno. Não é fácil. Não é um terreno fácil de andar. Vamos vir pra essa região aqui.
Vamos correr. Vamos correr tranquilão pra cá, pra essa região aqui. Aqui a ordem pública tá maneira. Em Recatompilo. A gente até tomou um outro lugar aqui. O negócio é o seguinte. Susa ou Persépolis? Eu acho que eu deveria mover os dois exércitos pra cá pra defender o território que eu já tenho. Se eu ficar invadindo territórios ali, eu não vou conseguir defender o que eu conquistei. Não vai valer a pena. Eu não sei pra onde esse inimigo foi. Desceu? Ah, ele desceu. O meu aliado tá com dois exércitos gigantes aqui. Tem um aqui, fraco. Cara, esse aliado precisa se reerguer. Ó, tem inimigo de barco aqui, ó. Caraca, velho. Os caras tão muito... Os caras tão muito loucos. Os caras tão se matando do jeito mais bizarro que existe, cara. Pelo mar, pela terra. Os caras tão loucão da cabeça. E se eu viesse correndo pra cá e tomasse a cidade aqui? Vamos vir aqui. Eu vou mandar esse cara aqui direto pra cá. Pra tomar a cidade de Ban. Talvez dê pra tomar a cidade. Atacado a gente já vai ser, não tem o que fazer. Não tem mais intriga política, porque eu casei o cara com a minha filha adotiva. Logo, logo eles terão bebezinhos, menininhos. Deixa eu ver... Eu vou dar grávidas pra ele. Pronto, e vou ganhar a lealdade dele, perfeito. Agora esse cara é mais meu amigo. Vamos passar o turno e rezar pra não morrer. Os caras estão perdendo vida por estarem num território inimigo, né? Eles estão sem comida. Eles têm que tomar a cidade de Prada, senão eles estão ferrados. Meu aliado tomou a cidade de Ban. E perdeu. Ele tomou e perdeu, tomou e perdeu. E nós não fomos atacados. Pronto para comandar... Ah, o cara não tá mais ferido, o personagem. Um preço terrível. Os mares ficaram calmos, mas logo os ventos voltarão contra nós. Beleza, o sacrifício que a gente fez pra Poseidon valeu a pena. População... Outskirts. Ah, a gente fez uma cidade aqui em... Nesse lugar aqui. Vamos fazer uma cidade industrial, né? Vamos colocar uma... Uma forja para Hefestos aqui. Aqueduto seria interessante. Ordem pública. Uma balista grega. Nossa. Depois que eu pegar a pesquisa da balista... A pesquisa da balista é aqui, né? Workshop. Depois que eu pegar a pesquisa da balista, a gente vai ter uma arma poderosa aqui. Vamos fazer um public forum para poder ter comércio aqui. Aqui, olha só. Moeda. Ânfora. Joalheria. Caramba, só coisa boa. Aqui nosso aliado foi expulso do território. Vamos ter que vir pra cá pra Raga. Esses caras vão tentar porque vão tentar tomar... Ah, tá. Eu marquei esse cara aqui, não marquei? Vamos desmarcar ele, vamos marcar a cidade. Pronto. Marcar o inimigo? Marca aqui. Eu quero que o meu aliado destrua esse cara. Olha esse cara aqui. Ele não tá conseguindo tomar a cidade, ele começou a saquear esse verme insolente. Infiltração. Essa mulher não tá visível, né? Vamos sabotar... Vamos roubar a comida daqui. Vamos construir aqui nessa cidade de Frada uma colônia civil. Eu acho que civil é melhor do que mercado, né? Deixa eu ver. Subsistência é melhor. É melhor a gente ter uma subsistência cívica pro pessoal sobreviver. Esse cara tá morrendo de fome, ele não vai conseguir me atacar. Deixa ele ali. Deixa ele ali pra ele não me encher o saco. Pronto. Chegamos em Raga. Se esse maluco vai tentar atacar ou não, é problema dele. Eu e meus elefantinhos vamos acabar com ele caso precise. Vamos pra cá? É o seguinte. Já dá pra recrutar unidade? Olha só, galera. Olha que interessante. Olha que bom. Já dá pra recrutar pikemen.
Acho que é o que eu vou fazer. Manda embora esse cara aqui. Recruta mais um Pikeman. Manda embora esse cara aqui. Recruta mais um Pikeman. Pronto. Eu acho que eu consigo com 3 Pikemans. Eu vou mandar esse cara embora. Eu consigo ter um núcleo sólido no meu exército com 3 Pikemans e 2 Eastern Spearmen. 2 lanceiros desse daqui. Que são bons contra a cavalaria. E o resto é Hillman. Quem vai dar dano aqui são os caras do machado. Se eu tiver que ter unidade mais forte, eu vou dar um upgrade aqui. Ou nisso aqui, pra poder ter os arqueiros persas. Eu vou adorar ter esses arqueiros. Ou eu vou dar um upgrade aqui pra poder ter Thorax Swordman. Os Thorax Swordman são ótimos. E os... Cadê? Scale Thorax Hoplite e os Turios Spear são bons contra cavalo. E o elefantinho também, né? Indian Armored Elephants é late game, mas vai ser o que eu vou usar no late game. Cavalinhos, eu acho que eu vou usar... Deixa eu ver... Qual que é o mais forte? Os catafrácios servem pra atropelar. E esses aqui, o catafrácio tem armadura. Esse daqui é pra combate. Um é cavalaria de choque, o outro é pra matar os outros no atropelo. Legal. Vamos ficar de olho. Reni. Ela já era da minha família. Não tem o que fazer. Esse cara aqui que é o outro general, deixa eu ver. Mais moral pra todo mundo. Vamos só passar. Zero chance de guerra civil. Esse cara tá ganhando um pouquinho de influência agora que ele virou amigo. Que ele casou. Mas eu acho que eu posso manter ele nas rédeas. Ele não vai matar a minha família. Vamos passar. Se esse cara vier daqui pra cá, eu tô ferrado. Mas se ele subir, eu tô tranquilo. Que o nosso aliado aqui vai montar um exército decente e vai invadir. Nós precisamos expulsar os persas de nosso território. Tomando a cidade de Ban, que dá mármore pra caramba, a gente vai ter um descanso desses ataques deles aqui. Ô, nosso aliado parece que cercou a cidade? Ah, o cara fugiu. Covarde. Beleza. Ah, o aliado conquistou a cidade de Ban. Perfeito. Ó, oh, maravilha. Melhores aliados do que esses não existem. Vamos vir aqui. Finaliza o desgraçado aqui. Vai embora. Não tem como. Ele tá morrendo, né? Ele vai ficar indo pra lá e pra cá agora. População tá feliz. Construção completa. Deixa eu vir aqui agora. Eu preciso fazer um comércio decente aqui. Cultura oriental não é isso que eu quero. Eu quero fazer mercado de grãos. Qual que é o melhor prédio de cultura aqui, hein? Ordem pública e anfiteatro? Tá no máximo já a cultura... Deixa eu ver aqui, mercado de grãos. Tem coisa que não dá pra fazer, tipo mercado de vinho, né? Vamos fazer um mercado de grãos aqui. Ou a gente faz uma biblioteca. Library. Academia. Vamos fazer... uma academia militar. Tem militar e tem academia. Vai virar uma academia militar aqui. Ok. O cara que tava vindo aqui vazou. Isso é ótimo. Vamos vir atrás dele aqui. Faz a cidade aqui de ferreiro. Deixa eu ver. Desfaz isso aqui pra fazer outra coisa. Caramba, as coisas estão indo bem. Vamos pegar aqui o workshop pra gente poder fazer um negócio aqui de catapultas, né? Eu vou melhorar a armadura desse cara aqui e vou melhorar a armadura do cara aqui. A do elefante, será que vale a pena? Pronto, melhora aqui a weaponry do elefante. Eu ainda tenho um elefantinho. O que tá afetando a ordem pública aqui? -2.
Prédios, escravos, é. Taxa, beleza. Aversão cultural também. Deixa eu ver. Mandar presentes, mais lealdade pra ele. Ele já é meu amigo, pô. Eu vou botar esse cara como diplomata. Aqui na região de Média Atropatene. Pronto, vai lá. Esse cara vai me ajudar. E ele vai virar diplomata. E ele não vai mais ficar sabotando os outros. Vamos passar aqui. Morreu! E morreu! Atacou Alexandria e morreu. Se ferrou. Ele atacou a cidade do meu aliado. Intriga política. Caramba, meu diplomata me traiu? Aí é foda, hein? O oráculo de Delphi deu um bônus pra gente aqui. Cara, o que eu vou fazer aqui, galera? O que eu faço com esse maluco aqui? Esse cara me traiu. E a consequência política... Mano, você é um merda, cara. Eu não posso mais ficar te mandando. Pronto. Eu vou dormir com tranquilidade sabendo que a sua lealdade é minha agora, palhaço. Vamos fazer aqui... Deixa eu ver... Indústria... Cultura... Ah... Cultura, livestock, deixa eu ver. Velocidade de pesquisa. Vamos pegar isso aqui. Satrap, não sei o que lá, que é útil. Ah, não, pera aí. Aqui dá pra fazer o que eu queria? Vai dar pra fazer o workshop depois que eu terminar o que eu queria ali. Tá, malditos persas. Vamos tomar a cidade de vocês aos poucos aqui. A sua cidade, Persépolis, será nossa. Susa também. Nossa, cara. Os persas vão ser destruídos aqui, ó. Eles estão cercados. Comanda. Deixa eu ver se dá pra recrutar mais alguma coisa útil aqui. Acho que não dá pra recrutar mais nada que precise aqui. Nada tão necessário aqui. Vamos vir pra cá agora. Ah, já podemos destruir os partas, não podemos? Vamos vir aqui, vamos subir. Aqui tem uma cidade parta lá em cima, mas eu vou atacar a mais fraca primeiro. Essa cidade aqui, ela precisa de uma construção. Eu vou destruir os partas, agora que eu me lembrei, eu preciso dessa saída do mar aqui livre. Eu vou pegar essa mulher aqui agora, essa dignatária... Aqui tá tudo 100% cultura, ok, né? Blá, blá, blá. Vou mandar ela pra cá. Vem pra cá, querida. Fica na borda aqui. Agora sim, a cultura vai subir aqui nessa região. Melhora ali as taxas. Eu vou subir aqui e vou destruir os partas. Já era hora. Já era hora de destruir nossos vizinhos partas aqui. E se livrar da hegemonia deles na região aqui. Vamos recrutar um cara aqui. Talvez... Deixa eu ver. Aqui na Bactria. Pronto. Reinstalar um legado. Pronto. Vamos reinstaurar o legado aqui. Desse exército aqui. E esse cara aqui vai poder recrutar mercenário depois. E eu vou defender essa região aqui. Enquanto eu avanço pra cima dos partas ali. O negócio é o seguinte, não faz nada aqui por enquanto. Aqui em Amul, eu acho que vou fazer comida. Pronto, comida e faz um templo de Poseidon, né? Ou um templo de Ares? Não, vamos fazer um templo de Poseidon. Que ganha mais com, deixa eu ver, comércio, né?
Acho que ganha com comércio marítimo, mas comida é importante. Vamos passar o turninho, que a gente tá vivo ainda. Nossos aliados vão garantir aqui pra gente, eu acho, o território aqui. Eu espero que o meu aliado... Olha isso aqui, cara. Olha o exército do cara aqui. Eu espero que esse cara dê conta. Eu espero que ele dê conta de brigar aqui. Ou defenda pelo menos o que é dele. Se ele defender o que é dele, eu tô tranquilo. Agora, se ele perder, aí é foda, né? Vamos ver. Nossa agente foi exposta. Caramba, eles ganharam ou perderam? Eles não lutaram, olha isso. Eles não lutaram. Vamos sabotar o cara aqui. Vai falhar, mas vamos tentar. Caralho. A cidade de Persépolis tem 9 carinhas. Esse cara tem gente pra cacete aqui. Vamos vir até aqui. Será que eu consigo saquear? Vamos saquear o território do cara? Eu saqueio desse lado, o meu outro aliado faz baguncinha ali. Faz besteirinha do outro lado. E vamos ver o que acontece. Vamos botar pra atacar o território da Pérsia, generalizado aqui. Todas as regiões aqui. Comida... Amu, Merv, Búcara. Aqui a gente tem que fazer comércio, né? Pronto, melhora o comércio aqui. Aqui eu vou melhorar... depois a barraca dos Hoplitas, porque... Essa barraca aqui... eu vou ganhar arqueiro. Vou melhorar essa daqui. É justamente o que eu preciso, eu tô na divisa com a parte aqui. Ok, meus vizinhos partas. Vocês não querem nos aliar. Não querem ser nossos aliados. Nós vamos guerrear. Só que eu vou fazer isso de surpresa, né? Deixa eu ver, pegar meu carinha aqui. Ready for orders. Deixa eu ver. 1, 2, 3. Deixa eu ver. Um human. Ok. Dá um upgrade aqui pro general não morrer. Beleza, perfeito. Próximo turno a gente ataca os partas ou já declara guerra agora? Vamos ser justos com eles. Guerra contra os partas. Eles não gostam de mim. Guerra. Pronto. Pronto, chamei meus aliados ainda. E completei uma missão aqui, ó. Estar em guerra com a Pártia. Vamos lá. Todo o dinheiro que eu gastei eu vou recuperar estando em guerra agora. Ah lá, ele subiu, ó. Ele já se mobilizou pra capital dele, pra Kat. Não, a capital dele é de baixo, né? Nossos aliados venceram. Revolta na capital. Começou uma revolta. Você suspeita que foi instigada por outros políticos. Acusar em privado. Esmagar a revolta. Eu tenho o apoio da população, então foda-se. População motivada. Cara, tá todo mundo feliz aqui. Que revolta é essa que começou na capital, hein? Que palhaçada é essa na capital, hein? Aqui é indústria, né? Caramba, dá pra fazer ouro aqui, vai custar caro. Boi. Replenish. Vamos fazer muita comida, vai. Vamos fazer grãos. Fazenda. Aqui... Eu acho que eu vou fazer... Uma workshop. Acho que não vale a pena. Vamos fazer um... Deixa eu ver. Isso aqui seria bom numa província militar. Um practice field, né? Um campo de provações ali.
Vou fazer indústria, vai. Pra gente poder ter... ter coisa boa. Pronto, recrutei um Pocotó. Esse é um exército minimamente capacitado. Esse cara é fraco. Os vizinhos aqui não vão ser capazes de causar estrago em momento algum. A gente vai poder invadir. Vamos lá. Nisa é minha. Caramba! Eles têm pouquíssimos soldados, mas olha a barrinha. Vamos lutar pra não perder nada. Aí, olha, agora a gente tem um exército profissional, hein? Mais ou menos profissional. Está ficando profissional. Aqui são nossos Hillman, nossos machadeiros, que também vou dar o upgrade depois. A gente tá com uma ótima mistura, né? Nós temos Slingers orientais, temos o general, cavaleiros gregos também. Vamos marchar bonitinho. Olha essa formação rochosa aqui, velho. Por que que ela tá aqui? Ó. Ó o general. É pedir demais por um Total War nesse nível aqui, com gráficos atuais. É pedir demais... um Total War que se passasse durante Alexandre e fosse baseado na conquista dele. Deixa eu ver os inimigos, se eles são bonitões. Não dá nem pra... a gente não tá no alcance de visão. Check your weapons, and then check again. Ok. Os arqueiros estão na frente aqui, né? Beleza, tranquilo. Vamos rapidinho pra lá. Acelera. Os arqueiros, não sei se tem um range maior, mas pode ser que sim. Ok. Formação. Esses caras vão morrer. Eles vão tomar. Tá tudo tomando. Olha isso. Chegou perto, vai morrer. Todo mundo. Os Slingers miram aqui. Cavalaria vem pra cá. General. Yes, commander. Orders, my lord. Esses caras vão tudo tacar lança aqui, né? Ou tá muito longe? Tá muito longe, mas o Peltasta vai jogar. Our general is under attack. Royal cavalry. Os Peltastas estão matando todo mundo. Os Pikemen estão marchando devagar. Caraca, bicho. O dano que os Peltastas estão dando aqui. Tem um outro cara fugindo aqui, mas tá tudo bem. Back,
One of our units has used all its ammunition. Vamos atacar aqui com os Pikemen. Agora ferrou pros caras nas costas aqui, já era. Caralho, a cavalaria deles é muito rápida, bicho. Beleza, matamos aqui, acabou. Acabou aqui. Acabou. Decisiva. Foi boa. Quase a gente perdeu um Hillman, mas o resto ficou com a vida cheia. A cavalaria deles era tão rápida que eu não consegui pegar com a minha cavalaria. Eu fiquei perseguindo eles. Que inferno, cara. Ainda bem que a gente vai se livrar dos partas o mais rápido possível. Imagina ter que lutar com eles no mid-game com os persas vivos ali. Opa! Ah, esse cara não vai atacar, né? Ele vai ficar ali. Aumenta o bônus pra quem usa a lança. Vou pegar isso aqui. Bônus de diplomacia pra todo mundo. Nada disso aqui vai ficar. Quebra. Quebra tudo isso. Nada disso aqui vai ficar. We hunger for battle. Deixa eu ver. Eu vou pegar isso aqui pra poder ter replenish pra todos, pra todo mundo. É um bônus de 3%. E vai ajudar a facção inteira. Eu vou desfazer isso aqui também. Eu preciso transformar esse lugar em um workshop pra gente ter arma de cerco. Não tem ninguém aqui, não? O inimigo foi embora aqui? Eu posso tomar Persepolis? Será? Não, vou tomar essa cidade no alto resolver, então. Ou a gente luta? Deixa eu ver aqui. Esse cara é forte, não é? Acho que ele nem é tão forte, ele é fraco. Vamos ver aqui. Sabota ele, mulher. Aê, envenenou. Olha. Será que a gente deveria invadir agora? Tem uns cavalinhos bons, tem arqueiro. Eu vou auto-resolver, deixa eu ver. Eu vou ficar com 90%. O elefante quase morreu, cara. Caramba, o elefantinho quase morreu, cara. Faz indústria aqui. Eu tô destruindo os persas aqui junto dos aliados aqui. Vamos lá. Invade aqui. Invade aqui, maluco. Destrói os caras ali, Susa. Destrói o maluco ali, acaba com eles. Deixa eu ver. Eu tenho um território na parte, mas eu não tenho Carmânia, que é essa região aqui. Nenhuma província aqui. Depois eu vou ver como é que eu vou fazer. Vamos só passar o turno e rezar para os partas irem embora. A Lyra, que é essa mulher aqui, upou de nível, eu não fiz nada. Deixa eu ver. Filósofo, isso aqui é interessante. Pera aí. Beleza, esse cara aqui upou de nível, eu tinha esquecido. Vamos pegar autoridade, mais gravitas. Beleza, agora ele é um general eficiente.
Beleza. Pegamos o exército persa aqui. Control Large Army. Vamos lutar aqui no auto resolver mesmo. A gente ajuda o aliado aqui e acabou. Nossa guarnição já era. Não é problema meu. Ok. Ah lá, consegui lealdade. Todo mundo ficou impressionado por eu ter esmagado a resistência. Caramba, a guarnição toda morreu. A facção de Sabá foi encontrada. Tamo tranquilo aqui. Por enquanto não faz nada aqui. Aqui em Raga, eu quero muito fazer catapulta. Não tem como, não? Caramba, não tem como fazer, não? Um workshop aqui? Ah, sacanagem isso, né? Vamos fazer indústria, então. Eu queria fazer um workshop aqui. Aqui é... Aqui acho que eu vou fazer uma cidade... Aqui é pra cavalo, né? Eu não tenho nenhum templo cultural aqui. Eu vou fazer comércio e vou fazer cultura aqui. Pronto, melhora tudo aqui. Olha esse cara aqui. Vindo atacar a cidade. Filho da égua. Esse cara vai atacar minha cidade. Essa mulher sabota o exército? Ela tem... Ah lá, chance de sucesso. 50%, ó. Ela pode... Ela pode dar bribe? Deixa eu ver. Não, não pode não. Tá sem grana, né? Esse cara nem chega ali. A cidade de Amu vai ser deles, galera. Vamos perder a nossa vila agrícola aqui em Amu. Já era. Eles vão tomar pra eles. Não tem o que fazer. Ou a gente pode vir pra cá, ó. Talvez a gente consiga defender a cidade se vier pra cá. Será que se eles atacarem aqui, eles pegam a gente no processo? Acho que enquanto a gente tá marchando... Eu não sei se a gente consegue ajudar a cidade. Consegue, consegue. Se ele atacar aqui, a gente consegue defender aqui. Vai ser uma bela batalha, mas vamos ver. Melhor aqui, weapon and armor? Acho que não, né? Deixa do jeito que tá. Quando terminar aqui, a gente recruta uns arqueiros. E vamos dizer bye-bye pra essas unidades de cavalaria deles. Porque cavalo não vai sobreviver às flechas. Vamos vir aqui com a nossa agente. Vamos lá, minha filha. Lira. Rouba a comida aqui. Eu acho que vou ficar mais um turno aqui parado. Pra gente não ter que lutar. Só pra gente encher a vida desse cara aqui. Por que que eu tenho cavalo? 1, 2, 3, 4. O cavalo tá sendo útil mais ou menos, né? Eu vou deixar o cavalo aqui, depois eu vejo o que eu faço com o Pocotó, porque não tá sendo muito útil. Esse cara aqui quer ser meu amigo? A flapping tongue that speaks without wisdom is not welcome. Be like a spear. Ah lá, pacto de não agressão. I sense that my guards smile on us and our agreement. This is an honorable. Quer fazer trade? Ah lá, ele aceitou trade. Perfeito. Agora eu vou ganhar um dinheiro bom. Agora eu vou ganhar um bom dinheirinho. Vamos lá. Parece que tá tudo indo bem. A lealdade com o partido. Eita. Eita. Bom, ele fez uma emboscada contra mim. Por que que ele fez uma emboscada se eu tava vendo ele? Não é esquisito? Não é estranho que ele tenha feito uma emboscada contra mim? Eu tava vendo ele, mas vamos lá.
Eu acho que como eu tô marchando na instância de marcha, a chance de eu ser emboscado é grande, né? Olha isso, cara. Esse era o meu medo, galera. Um montão de cavalo, tá ligado? Esse era o meu medo. Olha isso aqui. Um exército de arqueiros partas, de cavalos. Esse era o meu medo. Deixa eu ver. Vira todo mundo pra cá pra jogar coisa nos caras ali. E vocês vêm pra cá. Double time pra vocês. Pra poder acertar o maluco aqui. Deixa eu ver. Aqui tem muito cavalo, aqui também. Mas nada se compara ao que vai ter aqui, né? Eu acho que se a gente não fizer algo aqui, a gente vai capotar e vai morrer feio. O general deveria vir aqui. Eu vou tirar o general da bagunça, galera. Ou eu venho pra cá com o general, ou venho pra cá com o general. Vamos ver se dá. Vamos ver se a gente consegue manter aqui todo mundo inteiro aqui. Lembrando que... cavalaria... falange aqui. Boa, a gente acabou com os caras aqui. Os peltastas estão acabando com os caras aqui, eu acho. Nossa, tá todo mundo matando. Olha isso. Os caras usaram toda a munição aqui. Os peltas... acabou aqui, galera. Acabou aqui. Beleza, uma unidade inteira pereceu. Não é culpa minha. Será que dá pra ganhar aqui? Ah, tinha uma cavalaria aqui em cima morrendo. Ok. Essa cavalaria aqui tá ganhando, ó. Matou esses horse archers aqui. Parece que botar os caras pra atacar... funcionou. Vamos lá, peltastas. Dá pra matar esses cavalos aqui, não dá? Conseguimos! Tá dando certo aqui. Vamos vir aqui com o general. Esse peltasta aqui vai cair na porrada aqui. Ou a cavalaria vai acabar com ele? Esses caras aqui estão chegando aqui, mas não sei se vão pegar, não. Vamos ver. Não tem como pegar esses caras aqui, vem pra cá. Manda o comandante pra cá. Olha esses caras aqui, bicho.
O general não morreu, não. Ganhamos a emboscada, ao que tudo indica. Essa cavalaria média tem que morrer agora. O general tá correndo muito risco ao vir pra cima desses Slingers. Caramba, nosso exército quase foi dizimado agora, hein? Nosso exército quase foi dizimado aqui por essa... por essa emboscada aqui. Eu vou ter que recrutar tudo de novo. Meu amigo, que doideira. Vem pra cá. Mata aqui. Matou, pronto, acabou. Caraca, conseguimos. Foi difícil. A gente foi emboscado, mas a gente defendeu a cidade pequena. Foi bom. Perdemos um cavalo, um human e só. Vamos ter que recrutar mais um cavalinho e mais um machadeiro. Mas foi uma ótima batalha. Por enquanto, a gente tá dando conta dos cavalos deles, que são... Olha quanto que o cavalo matou, velho. 80, 100, 30... Os caras matam muito com cavalaria. Por enquanto, a gente tá dando conta desses cavalos aqui com os nossos Slingers. Mas não é suficiente. Os Slingers não são suficientes. A gente tem que recrutar arqueiros, persas. Duas coisas. Arqueiro persa e peltasta persa. Isso vai ajudar pra caramba. O cara upou de nível, ó. Matou gente pra caramba, igual o nosso exército e o pôr de nível. A paz entre a Pártia e a Aracrósia foi negociada. Beleza. Isso tá dando tudo certo aqui. Nosso dinheiro tá aumentando. O cara tem um agente ali dentro do exército dele, por isso que a gente fracassou na... na parada. Vamos vir aqui com esse exército pequeno aqui. E esse exército pequeno aqui vai fazer um estrago aqui. Vamos pegar a Grand Pits aqui. Deixa eu ver... aqui em Susa, Hecatompe, Luraga. Não dá pra construir absolutamente nada aqui que seja útil. Vamos fazer um Gathering Place aqui. Deixa eu ver... Persepolis precisa fazer uma cidade... industrial, de preferência, né? Militarismo eu não vou fazer aqui. Susa já era. Os persas estão caindo, galera. Os persas vão ser destruídos já já. Deixa eu ver. Ou eles já foram... Ih! Os persas já era, bicho. Já era. Quebramos os persas na porrada. Eu acho que acabou aqui pros persas, não acabou? Eu acho que acabou. Vamos fazer o seguinte. Dá pra atacar e finalizar o cara aqui? Não dá nem pra recrutar unidade boa. Vamos finalizar o cara. Ele correu. Ó que otário. Duas coisas que estão me incomodando. Esse maluco aqui me atosse. Vamos vir pra cá. Vamos recrutar mais um Pocotó. E mais um human. Alexandria, não tem mais o que fazer. Vamos vir aqui. Eu tô com os políticos aqui do meu lado. Deixa eu ver, pra virar um império precisa Imperium nível 5. Quando a gente tiver nível 5, acho que 5 províncias, a gente pode virar um império. Aí a porradaria vai torar. Mais pesquisa, mais slot de recrutamento. Pode provocar e purgar os outros.
Reino ainda a taxa é maneira, o dinheiro é legal, mas Empire é melhor. Quando a gente crescer... Ainda não posso, ó. Imperium, cadê? Nível 3, ó. Só quando eu tiver Imperium nível 5 que eu vou poder virar Império de verdade. Vocês não vão ter filho, não, é? Quando é que vocês vão ter filho? Eu vou buffar o Gravitas da mulher. Buscar a esposa? Será que... Eu tô com medo do cara morrer aqui, né? Deixa eu fazer um favor pro cara aqui. Pronto. Eu vou ajudar ele. Se ele me trair de novo, eu não sei o que fazer. Porque eu tô tentando ser amigo desse cara pra ele parar de matar meus aliados. Ele parar de destruir meu reino aqui. Vamos passar. It is the nature of warriors to cut to the heart of anything. Acesso militar. Consider this proposal carefully. Eu queria ficar aliado de um cara aqui, de um nômade. Cara, eu não quero que você desça pra cá e cause problema. Fica aí. Os partas não têm comida, galera. Eles estão tudo morrendo de fome. A IA é burra, né? Ao invés de se livrar de dois exércitos e ficar com um exército só, né? Eles ficam com a cultura agrária, escravidão, conhecimento. Olha, eu prefiro agrária. Envenenar o meu exército, cara. Ah, envenenar a gente, cara. Bom, terminamos aqui as pesquisas militares aqui. Deixa eu ver. Mais taxação. Eu acho que seria bom pegar isso aqui, ó. Subterranean Aqueduct. Ou pegar uma torre de cerco, né? Isso diminui... Olha isso. Diminui o tempo de cerco de um inimigo. Eu quero pegar a evolução... Eu quero pegar a barraca de Hoplita. Eu vou pegar isso aqui. A barraca dos Hoplitas é mais importante. A espiando o cara envenenou a gente. Eu não vou poder andar com esse meu exército principal por enquanto. Tem esses caras aqui. Esse cara tá recrutando. Esse cara tá morrendo. Deixa eu ver. Vou recrutar 3 slingers aqui. Mas peraí. Vou fazer um cercado aqui. População inspirada. Tá todo mundo feliz, por enquanto. Eu quero muito um workshop. Vamos fazer aqui. Pronto. Agora eu vou ter siege weapon. Vamos fazer ouro aqui. Perfeito. Caraca, bicho. Tá tudo dando certo. Nunca dá certo pra mim, mas tá dando. Vamos fazer... Ih, eu esqueci de fazer indústria aqui. Pera aí. Tem umas paradas aqui que eu acho que eu não vou poder fazer ouro, né? Agora não vai rolar. Vamos ver aqui em Persépolis. Aqui é indústria, né? Vamos fazer um templo de... Um templo de Hefesto aqui. Vamos pegar... Acho que ânfora é melhor que joalheiro, né? Porque ele melhora o comércio. Vamos fazer indústria. Não. Isso aqui é pra mineração, isso aqui é pra comércio, isso aqui é pra subsistência. Vamos melhorar, vamos fazer a moeda. A moeda é melhor. Os caras dominaram Susa. Os aliados não param de expandir aqui. O negócio tá louco aqui. Eu acho que eu posso voltar agora com esse exército aqui, ó. Manda embora esses caras. Manda embora esses caras aqui. Eu acho que eu já posso voltar aqui.
e recrutar um pessoal capacitado aqui. Vamos vir aqui. Vamos recrutar mais um Slinger aqui. Eu vou começar a fazer um exército novo aqui. Eu vou vir pra cá, pra essa região aqui. Putz, mas eu vou ter que dar uma volta. Complicado, né? Complicado, galera. Mas vamos ver. A senhorita Lyra pode melhorar a ordem pública dos lugares aqui de baixo. Vamos vir aqui. Olha o que o veneno fez com a gente. Ferrou nossa movimentação. Ok. Próximo turno eu vou poder ter mais gente forte. Mas só quando eu quebrar a Pártia. Olha isso. Eu acho que eu consigo batalhar contra todos eles. Vamos salvar. É claro, eles possuem cavalo? Possuem cavalo. Os cavalos estão fracos? Estão fracos, mas dá pra batalhar. Vamos ver. Se eu perder, esse cara morre e o meu rival morre. Do partido político, ele vai pro inferno. Aê, vamos lá. Eu vou deixar os caras assim. Vai ser difícil utilizar a cavalaria aqui. Enemy reinforcements approaching. Quick march! At the double! Se eu conheço a IA desse jogo como eu conheço, e ela é burra, ela vai vir pra cima antes dos reforços. E aí eu vou ganhar. Conhecendo a IA desse jogo como eu conheço, eles vão fazer merda. Vamos ver. Orders, my lord. Melee infantry at the ready. Swift riders at your command. Wild cavalry. Vamos ver como é que vai ser aqui. Fica perto aqui. Olha os caras jogando lança aqui. Olha isso. Os caras jogando lança nos inimigos aqui. O foda da cavalaria aqui é sobreviver. Vamos segurar aqui o máximo que der aqui. Ele tá no modo escaramuça, né? Olha que dificuldade a gente tem de pegar o cara. Olha a dificuldade que ele tem de pegar o cara na porrada, bicho. Nosso general vai continuar sob ataque. Olha isso, cara. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. At the ready! Amisos! At the ready! Engage! Patriots! Eu acho que não tem problema em perder com o nosso general, porque ele é... Ele é um babaca, né? A gente não gosta dele.
Vamos lutar aqui, matar os cavalinhos inimigos tudo certinho. Os caras estão apanhando aqui, cara. Ó, os lanceiros pegaram esses cavalos aqui. Segurou. Boa, matou aqui. Acabou. Vamos acabar com os slingers que tem do outro lado. Ou o general vai morrer no processo. One of our units has used all its ammunition. Filho da puta, cara. Tá matando o general. Olha isso. Corre, general, filha da puta. Ele não corre, bicho. Já era. Morreu esse general aqui. Dá engage aqui e acabou. Beleza. Essa batalha a gente perdeu, mas não tem problema. Essa quantidade de cavalo com escaramuça é um problema gigantesco que a gente vai ter que resolver. Boa. Nós seguramos o avanço do inimigo e demos um trabalho pra ele aqui. Eu espero que o general morra, porque esse cara é um político muito chato. Morre logo. Ok. Recua. Vai morrer todo mundo. Eles recuaram também? Ah, beleza. Foi uma boa batalha. Meu general não morreu. Ah lá, o cara cercando ali. Se ferrou. É uma terra de oportunidades essa daqui, hein, galera? É uma terra de oportunidade. Nossa, de novo? De novo? Deixa eu ver se dá pra subverter 2% só de chance. De novo eu fui sabotado, cara? Porra! Cadê a minha espinha? Será que eu consigo vir aqui e acabar com esse cara aqui? Ou vai ter que ser um campeão? Eu acho que vai ter que ser um campeão, galera. Vamos recrutar um campeão aqui em Merv. Recrutar um champion. Deixa eu ver o que ele faz, ó. Bread and Games. Upkeep. Não. Vamos ter que pegar isso aqui. E aí a gente vai ter que colocar esse campeão que treina a gente aqui. Esse herói aqui. Junto do exército que tá avançando. Esse cara não vai me deixar andar, esse inimigo, esse espião. Eu não vou conseguir andar. Eu vou ter problemas aqui na hora de andar. Três lanceirinhos. Eu não vou nem ficar mais recrutando tropa aqui desesperado, porque a gente vai apanhar se a gente for avançar errado ali. Então, maluco, cadê meu outro exército aqui? Eu não vou mais avançar pra cá. Deixa o meu aliado avançar e ir pra cima dos outros. Quando os inimigos estiverem vindo pra cima dele, aí eu me preparo pra atacar. Vamos subir aqui. Tá na hora de avançar aqui pra cima um pouquinho, né? Vim pra província da Sitia Média Magna. Eu quero tomar aquela cidade, mas se o inimigo, se esse cara aqui tomar a cidade antes... Caraca, é mais uma facção nômade. Ah, eu vou ter que brigar com eles, galera. Eu preciso da região de Kat. Deixa eu desfazer o pacto de não agressão. We have need of talk.
I'm sure. But we also need... Beleza, eu ainda sou trust... Eu ainda sou trustworthy, então não tem problema desfazer o pacto, porque eu não vou me ferrar por causa disso. Mas se eu não chegar rápido ali, o cara vai tomar a cidade antes de mim. Deixa eu ver. A cidade tem defesa. Eles não têm comida, mas eles conseguem se defender. Vamos lá. Deixa eu vir aqui. Tá tudo bem. Tem que ficar olhando a aba política toda hora, velho. Deixa eu ver. Não tem o que fazer aqui. Nem grávidas, nem nada. Eu queria um filho, cara. Porra. Mas ficam matando minhas crianças. O vizinho tomou o território da Pártia. Eu vou ter que brigar com eles. Não tenho escolha. Beleza. Não temos escolha, galera. Dá pra recrutar arma de cerco aqui? Não, mas dá pra recrutar aqui, não dá? Próximo turno eu vou recrutar arma de cerco nessa região aqui. Vamos fazer ouro aqui. Indústria eu já não sei. Aqui em Merv. Vamos vir pra cá. Eu tô me recuperando, mas eu consigo tomar esse território aqui. Vamos vir aqui. Vamos ultrapassar e vamos saquear aqui o território do cara. Sem pena, bicho. Aham, aqui em área não tem comida, né? É uma região que deveria ter comida. Vamos fazer um negócio bom aqui. Beleza, a gente tá próximo dos nômades aqui. Eles vão dar trabalho já já. Então a gente tem que se preparar. Não tem muito o que fazer aqui. Vamos reformar nosso exército, que é a melhor coisa que a gente faz. Ah, dá pra recrutar uns cavalos bons aqui, ó. Deixa eu vir aqui, ó. Eu vou mandar esse cara embora. Acho que eu vou mandar esse elefantinho embora também. Não, eu vou ficar com esse elefantinho. Não vou mandar ele embora, não. Eu posso recrutar cavalos Bactrios, que são muito mais leves e muito mais rápidos. Agora sim. Agora eu vou ter um exército bom. Eu vou ter que recrutar também mais Pikemen quando eu vier pra cá, né? Caramba, eu já vou ter unidade... Aqui, eu já vou ter arqueiro persa. Vamos já mandar embora a metade aqui? Eu acho que os peltastas gregos... Deixa eu ver aqui, ó. Missile damage, 32. 32 também. Range, 80. Shots per minute, 7. Ammunition, 10. 7. Olha. Vida e armadura. Cara, os peltastas Bactrios são melhores. São melhores. Weapon damage. Ou eu vou ficar... Rapaz... Eu acho que eu vou ficar com os gregos. E vou recrutar 3 arqueiros persas leves. Depois que eu fizer a mudança aqui no território. Vamos lá. Vou ganhar 6 mil no próximo turno. Tô feliz. Lyra. Ó! Oh, as mulheres têm o mesmo nome, as duas agentes. As duas são Lyra. Vamos subir aqui e ver o que tem aqui. Ah lá, nossos aliados mataram os caras aqui. Cara, meus aliados são muito fortes, cara. Se eu tiver problema no futuro, eu vou ter que brigar contra eles aqui. Mais um cerco fracassado dos Partas. Eles vão ser destruídos. Eles não vão conseguir tomar a cidade de volta, não. Eles vão morrer. Fugiu, ó.
De novo! Caraca, minha espiã morreu de causas naturais. Que merda! Porra! Pronto, vamos vir aqui oferecer treinamento militar pro cara. Cara, eu vou ficar sendo sabotado toda hora? É isso? Eu não posso andar? Olha isso, cara. Não posso andar, velho. Toda hora o cara vem e me sabota. Não consigo fazer nada. O maluco vai ali, sabota, eu não ando. Ele sabota, eu não ando. Eu fiz merda aqui, né? Eu construí umas paradas aqui quando era pra recrutar. Vamos vir aqui. Vamos vir aqui na beiradinha, que a gente pode dar a volta aqui. Subir aqui com a mulher. O agente do cara vai ficar sabotando meu exército eternamente ali, né? Até a facção dele desaparecer, que é o que vai ter que acontecer com ele. Vamos ver. Acho que esses cavalos são mil vezes melhores, né? Ou eu recruto... Horse Archers. Não, acho que cavalaria leve é melhor. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz aqui. Depois recruta 3 arqueiros e mais pikemen. Aí eu vou ter um exército forte. É isso. Vamos vir aqui. Vamos tentar achar uma esposa pro personagem aqui. Pronto. Casamos com uma mulher aqui. Grávidas. Pronto. Eu vou tentar ter uma família novamente. Senão eu vou ter problemas graves aqui. De não ter herdeiro no futuro. Esse cara vai me envenenar de novo. Eu não vou conseguir andar. Olha esse exército aqui. De mercenários. Olha essa merda aqui, cara. Irmão! Irmão, essa batalha eu não vou conseguir ganhar, tá? Essa batalha aqui de mercenários eu não vou conseguir ganhar. O cara entupiu o exército de mercenários e ele vai ganhar aqui. Será que eu deveria tentar lutar? Essa vai ser a saideira, vambora. Essa daqui eu acho que eu não vou ganhar não, tá? Eu vou perder essa batalha aqui feio. Se ele mandar os cavalos cercarem a gente, já era, a gente perdeu. E nós só temos 2 unidades de lanceiro. A chance de ganhar é mínima. Não vai ser igual daquela vez, não. Eles vão dar a volta aqui e vão acabar com a gente. Vamos vir pra essa rua aqui. Slingers! Se essa rua fosse minha... Eu mandava... Adrilhar. Esses merdas aqui vão... If we are victorious and live, I will sacrifice Zeus and Ares for their favor and help in our defense. Vamos ver. But we mortals must do our parts as well. Fight with honor and all will be well. Vamos vir pra cá com os caras. Vamos vir aqui com esses civis aqui. Eu posso ficar ciclando entre um e outro? Acho que até posso. Só não acho que vale a pena. Vamos ver como é que vai ser aqui, galera. Os Slingers vão atirar aqui. Os caras vão tacar lanças e os Slingers vão atirar. Boa, os Slingers estão tudo morrendo aqui. Slingers! Olha isso aqui. Tá todo mundo morrendo pros caras aqui. Caramba, passou um maluco aqui. Vamos atacar aqui porque os caras passaram aqui.
awaiting orders. Atira aqui pra não dar merda. Ataca o general inimigo aqui. Ataca os catafrácios dele. Beleza, o general tá segurando aqui enquanto a gente mata os caras na pedrada. Vamos ver se dá pra matar o general inimigo aqui. Eu acho que os civis morrem porque eles são fraquinhos, né? Boa. Os civis estão fugindo aqui, mas a gente tá segurando o general inimigo na porrada aqui. Vamos vir aqui bater nos Pocotós. Lanceiros são ótimos contra Pocotós. Cara, ninguém morre. Olha isso aqui. Os caras não conseguem matar os catafrácios. Eles têm armadura pesada. Olha isso, velho. Sobrou um carinha lutando ali. Slingers! Find your targets! Pikes! We are at your command! Vamos bater. Vamos bater aqui. Slingers! Morreu um carinha só. Os catafrácios são muito ignorantes, cara. A gente não tá igual daquela vez aqui. Pra atacar pedra no ângulo correto aqui, a gente vai sofrer. Vamos avançar com os hoplitas aqui, enquanto a gente mete pedrada aqui. Ah lá, não morreu, cara. 14. Os catafrácios não morrem, cara. Pikeman! Understood. Vamos ativar aqui o... Vamos andar aqui com os pikemen pra furar. É o que tem que fazer aqui aos pouquinhos. Vamos ativar a formação de quadrado aqui, que a gente ganha moral e não morre. Atira bem aqui. Nesse buraco que ficou aqui. Aê, tá matando aqui, ó. Aos pouquinhos vai matando. Esse cara vai dar a volta aqui. Esse cara vai dar problema pra gente. Olha os caras morrendo. Olha os Hillman morrendo aqui, os mercenários. Eles estão tomando pedrada nas costas, tá tudo morrendo. Vamos virar pra cá. Será que a gente consegue matar esse cara aqui? Eu duvido, mas vamos ver. Ordens understood. Break the lines. Slingers. Vamos atirar aqui no general. Será que ele morre? Se o general morrer, a chance de a gente ganhar aumenta. Our men flee the field of battle. Boa, tá morrendo tudo. This is a shameful display. Caramba, eles vão capturar a praça central. Os Bactrios vão... Ai, já era, perdemos. Não foi dessa vez, galera. Era meio óbvio que a gente não ia ganhar essa batalha, mas não foi dessa vez. A gente tentou. Nem todas as batalhas podem ser ganhas como... Como as batalhas do começo. Lá do outro episódio. Não contra facções poderosas. Não contra a Bactria. E tem uma cavalaria extremamente roubada. GG. Foi... O inimigo não vai conseguir manter esse território que ele conquistou. Eu vou tomar o território com o meu exército e vai acabar. Parece que não vai ser nesse episódio que a gente vai conquistar o território inteiro da província ali. Vai ser só no próximo. Tudo isso porque estão atrapalhando a gente de andar. A merda do agente dos caras aqui atrapalhando. Ah, o general inimigo morreu, ó. Não tem general pra ocupar. Ele vai ocupar, mas o general morreu.
Uai, não entrou na cidade, não? Caramba! Peraí. Eu matei o general e acabou a facção? Eu acho que eles morreram. Mesmo eles tomando a cidade, não sobrou tropa. There is much merit in a treaty between us. So... Não. Eu acho que ele não conseguiu, galera. Ah, destruímos a Pártia. Que interessante. Eles foram destruídos, eles não conseguiram. Ah, isso é muito engraçado, bicho. Bom, destruímos a... A guarnição inteira foi destruída. Os partas inteiros foram destruídos aqui, tentando tomar a cidade aqui. Isso é engraçado, cara. Isso é muito engraçado. Bom, eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio, a gente vai continuar nossa saga aqui pelo território. Olha nossos arqueiros persas. Agora sim, eu vou poder ter pikemans e arqueiros persas. O núcleo duro do meu exército tá feito. Esse exército aqui tá mais fabuloso, fabulindo, do que o outro exército. Fui!